não, sério. Eu fazia muito tempo que não escutava pingos nos is, cara. Mas outro dia, é, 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 acidentalmente, né? Eu, eu passei pelo rádio e, cara, nossa, é muito torso, cara. <laughs> é assim, a defesa do bolsonarismo virou uma coisa assim, não, olha o que, que eu escutei, eu escutei ainda do Zé Maria Trindade, que era um dos caras assim mais razoáveis que tinha na Jovem Pan era o cara que mais mediava nunca dava opinião dele, era um cara que só mostrava notícia, chamava comentarista, né? ele comentava mais o funcionamento dos bastidores, mas não dava muita opinião dele, aí eu vi ele falando sobre propaganda eleitoral, o assunto é propaganda eleitoral, beleza, vamos falar sobre quem? Jair Bolsonaro, Jair Bolsonaro beleza, vamos falar sobre Jair Bolsonaro Aí o que ele falou? Veja só, Jair Bolsonaro resgatou uma das coisas que haviam se perdido na política brasileira, que é a campanha de rua. Ele está indo nos braços do povo e fazendo campanha de rua. Ele está mostrando que o político tem que estar na rua com o povo. Diferente do que ele fez em 2018, que foram nas redes sociais, que foi uma inovação também, agora ele está inovando mais uma vez, indo pra rua com o povo. Tá Falou, inovando. puta que pariu, velho! Que pra rua com o povo o, o, o Zé do Caminhão, deputado federal, que entregou o trator superfaturado, tá lá com o povo também. Não tem nada de inovador nisso. Não, não, tipo, eu... é uma forçação de barra pelo tão bizarra que eu fiquei assustado. Eu falei não, beleza, passa um pano, né? Tem um escândalozinho ali, os cara né? Veja aí o PT, né? Ainda tem uma mini sofisticação. Não tem mais nada. É escrachadaço assim, sério? Que virou um negócio assim. Pior do que TV Brasil, porque TV Brasil, ó, o governo lança tal programa e tal programa, tais dos tais benefícios e tal. Lá não. Põe é assim, governo lança tal programa porque é gostoso, tesudo <laughs> e adora esse governo, meu Deus do céu, me engravide, governo. É sério, perdeu completamente o pudor, Por que, cara. que eles fazem isso? Cara, porque é um bando de primeiro viciado em like e segundo, comprado. Uhum. Então, mas esse negócio do like é muito real, cara. Se você apoia o Bolsonaro, na hora! Cara, você recebe uma chuva, uma chuva de, de pessoas que apoiam hora, ele, porque ele hora, tem uma base muito forte. E né? as duas coisas também, cara, o que tinha de mais fácil para eu fazer era ou ir pro bolsonarismo, ou ir pro lulismo. Sim. Ou falar assim, gente, eu fui lá dentro da direita e eu vi a podridão que é. E agora eu sou lulista. Ou então, gente, é, realmente, eu de fato me deixei levar. Pelas raposas de Brasília, mas agora eu vi que sim, Jair Bolsonaro é um grande presidente é um cristão, patriota, é um mito. Cara, e sabe o que, que quem faz exatamente isso? Pega esse caminho mais fácil? O Bolos que tá lá colado no Lula, vai puxar uhum. muito, tá puxando muito o saco do Lula. É um cara que falava, não, tinha, corru tem corrup tinha corrupção no governo Lula, sim, né? Ah, ele é coordenador de campanha eu, tá. do Lula. Agora, virou, é, tava lá pra sair pro governo. Ia negociar pra sair pro Senado, no final o PT, que é hegemônico, uhum. que é um partido que não aceita ninguém que tenha qualquer outra liderança que não seja do PT, mais do que isso, o Lula, que não aceita nenhuma liderança, mesmo dentro do PT, que não seja ele, lançou ele pra federal. Era um cara que ia, ia ser, porque, porque foi pro segundo turno bem votado, né, uhum. da, da, da eleição para prefeitura. Sim. Ia pro governo ou ia pro Senado, o Lula foi lá e jogou ele pra deputado. E aí agora ele lá puxando o saco do Lula e vai ser bem votado. Porque a gente, às vezes. Quando a gente fica na nossa bolha ideológica, né? É, é, a gente confunde né, análise com fato. Ou opinião com fato. E, ou vontade com fato. E aí, porque eu quero que o bolo seja mal votado, eu esqueço que tem uma puta de uma base de esquerda que vai votar nele e que ele vai ser bem votado. E vai levar assim mais, assim mais um cinco como, com ele. Assim Vai levar gente com ele. O PSOL vai ter uma bancada grande por causa do bolo. Assim como o PT, assim como o Bolsonaro. Pra Carla Zambelli. Carla Zambelli vai ter mais votos que o Eduardo Bolsonaro. Não o que ele teve na última, mas dessa vez eu não duvido nada que vai ter, porque ela conseguiu colar mais nas botas do Bolsonaro do que o próprio Eduardo, que tem o sobrenome Bolsonaro. Ela, assim, todo Bolsonaro espirrou a Carla Zambelli. Não aqui o senhor presidente espirrou, porque, na verdade, as partículas aqui, as gotículas que saíram do nariz dele, aumentaram o emprego em 0,5%. É assim, é, é um negócio escroto. E esse é o caminho mais fácil. E esse é o caminho que a gente se nega a tomar, porque a gente sabe que são dois caminhos escrotos. E por ainda assim a gente continua, e ainda assim a gente continua, porque... Assim, eu pessoalmente já disse isso pra você. Lá no... no, no eu ia falar o final do Flow, só porque eu tô aqui. Não, mas lá no Flow... É, que... Tipo, eu não moraria em outro país, então eu não tenho saída. Porque, ah, tá, eu poderia pegar o dinheiro, tá? E, e, tem, e, né? e morar em outro país. não você mas, conhece o embaixador do Japão, não. Cara? mas eu tô dizendo assim: como eu não moraria em outro país, sim como eu não tenho a vontade, como eu não teria. O, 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 cara, eu não conseguiria. É porque eu fico, cara, eu fico duas semanas, um mês, eu já, caralho, quero voltar pro Brasil. E então eu preciso ficar aqui, eu preciso, entendeu? Eu tô lá, tá, tô, tô cercado, mas eu tô lá, com a minha lancinha lá. Então, eu, eu preciso seguir, eu preciso continuar, né? Ah, mas. É, é, sei lá, vai demorar 20, 30, 40, 50 anos? Cara, pode ser que demore, mas pelo menos alguma coisa eu preciso fazer, porque eu tô aqui e eu vou continuar aqui. E aí eu vou fazer o quê? Entendeu? Não, legal, legal. Tipo. Eu acho que se você não, se não tem a, a intenção de sair fora, né? Não, não tem muito outra escolha a não ser tentar melhorar isso aqui, né? Exatamente. É. É, assim. Quero fazer igual o Rorschach no Watchmen em que a famosa cena em que ele é preso e em que ele diz, na verdade. Não sou eu que tô preso com vocês. vocês. São vocês que estão presos comigo. É. E aí ele pega, não vou falar o resto da cena, porque senão vai parecer que eu quero fazer exatamente a mesma coisa. <laughs> Mas aí acontece isso lá naquela cena e tal. E eu, metaforicamente, quero fazer isso também, é né, Em Brasília. É, com um, um político metafísico. <laughs>